Sejam bem-vindos a mais um vídeo desse canal que você e sua família amam. Bem-vindos a mais um vlog da minha primeira maratona. Estou saindo daqui um pouquinho, daqui de Cascavel. Vou lá pra Campo Grande, capital de Mato Grosso do Sul. E a gente vai realizar a minha primeira maratona. Vocês vão comigo correr 42 quilômetros, 195 fuck metros. Minha mala tá aí, roda a vinheta, vamos começar esse vídeo. Tamo pronto, quem? Eu e Deus, né? A gente vai de excursão, igual que a gente foi pra Bento Gonçalves. A gente vai de excursão com ônibus fechado, só de atletas. Tô com a minha mochila, minha mala. Minha mochila tá aqui. Meu travesseiro. Tem um cobertor, uma garrafa de água e o meu casaco aqui dentro. E agora vou encontrar a galera, vou ir atrás de um busão, que é aqui pertinho de casa, então eu vou a pé. E assim a gente vai sair daqui 8 horas. A previsão de chegada lá é 9:30 da manhã. E aí... E vocês vão acompanhando, né, cara? Senão você contar não vai ter graça, assim, né? Sara. Minha mochila aqui, ó, tá cheia de lanche. Vamos embarcar. E mais uma viagem, meu Deus. Mas essa não vai ser brincadeira, né? Não, vai ser coisa séria. Coisa séria. Vamos embarcar com o pé direito. Será que é pra embarcar já? Eu entrei. Pé direito, que a gente vai ficar aqui embaixo. Você tá sozinha, você aí atrás. Olha isso. Eu vou ficar aqui. Eu vou ficar... Gente, a volta vai ser uma tortura pros outros. Porque pra nós vai ser muito bom. Coitado de quem tiver do nosso lado. Boa noite, amigo. Vai fazer carinha em mim hoje, essa noite? Sim, bem por livre e espontânea vontade que tá sendo. Era pra estar de boa, né? Mas ligaram até uma musiquinha. Já por mim, a gente já voltava pra Cascavel, viu? Porque o tanto de volta que a gente já fez nesse parque pra ir retirar o kit, minha canela tá suando, meu sovaco tá pingando. Vamos voltar. E passou os meninos, falou que a gente tá longe ainda. E tem que voltar ainda. Dele. E deveria ter ido embora. Por que a gente não veio de ônibus? Pelo amor de Deus! Campo Grande! E aqui é uma hora antes. Teu relógio tá certo? Teu celular? Ah, porque tá. O meu mudou sozinho. Lá é 9:40, agora aqui é 8:40. Tem que ficar atento nisso. Kitzinho retirado. Percurso dos 21, dos 42. Tem os 7 quilômetros também. Correr tudo isso aqui, né? Dos 42, é tudo isso aí. Misericórdia, pai amado. Meu pau. Na esperança de ser campeão, alcançando o primeiro lugar. Aqui é mais perto. Mas o tempo. Não é assim? Como a gente tinha que esperar até meio-dia, a gente foi almoçar. Ó, a barriga cheia, parece que eu tô grávida de um peixinho. Ai, vou ter uma sereia, porque eu comi bastante peixe. E aí, agora a gente tá entrando no hotel, né? Primeira vez em Mato Grosso do Sul. Uma piscina, já tô de biquíni. Descendo o morro da Vassovelina. Taca-lhe pau nesse carrinho, Marcos. Isso que dá, olha só. Comportadíssimos. Nunca vi crianças tão comportadas quanto essas. Olha o exemplo. E morreu. A gente veio conhecer o Bioparque. Como é que é o nome? Bioparque Pantanal? É o maior aquário de água doce do mundo. Ai, que bonito. Ai, parece que eu tô num estádio de futebol. A gente veio ver a Copa. Bonitinho. Parece de mentira. Ah, me prova que é de verdade também. Olha isso. Tomar. Olha assim, ó. Que gostoso. Olha aqui. Ai, meu Deus, tá me dando vertigem. Meu Deus, parece que ele tá vendendo em mim. Caralho, que foda. Olha a diferença do eco quando pega as três aqui, a porta. E... Tem um ponto. Tem um ponto que dá eco pra caramba aqui, ó. Olha que bonito. Não sei o que tem aqui. Tem peixes, mais peixes. Lá tem peixinhos. Imagina a nossa sala ser assim. A sala da minha casa vai ser assim, Vandira. Olha que foda esse daqui. O elefante. Oi, moça. Aí você chega pertinho e tem os bichinhos. Os peixinhos, né?
É só peixe, gente. É um aquário. Fazer o quê? Olha que isso. Que beautiful. Beautiful. Eu queria estar sentada naquela pedra. Olha ali um filhotinho de jacaré. Doido, você vem, coloca a capinha, não sei onde que tá o vidro. Você olha como se você estivesse dentro do negócio. Tem seres humanos na água, vocês conseguem ver. Eu achei bonito isso aqui, ó. Achei vocês lindos. O vidro estourar, ele cai de boca na minha boca. Não pode nem comer, vamos lá, ele respirando aqui, ó. A goela dele. Ai, a genitália. Você é boca aberta. Ah, eu acho que se você pôr a mão nele, eu acho que ele... Ah, jura? Vela, chapéu, manga larga do céu. Vamos jantar. Ó, 5 para as 8 agora. A gente tá indo jantar agora. E depois a gente vai danar. 9 horas. Fala pro pessoal o que você vai comer. Eu vou comer um fettuccine com molho pomodoro, que são tomates italianos, com tiras de frango. Que é bem certinho que tinha no espoleto. E é o que é pra ser minha janta. Olha aí, ó. Com uma torradinha. O Luiz pegou o McDonald's. Verdade. Gente, isso aqui tá cheiroso, viu? Preciso de um garfo, moço. Eu já perdi as contas de quantos litros de água que eu tomei hoje. Ó, tô com um cacto. Esses espinhos, eles ficam, você sabe? Uma vez eu caí com a mão em cima de um cacto, assim, pra tirar todos os espinhos que tinha na palma da minha mão, tinha que ser com pinça. Eu pedi uma água com limão espremido. Olha isso aqui, parece uma dose de cachaça. Tu queres? Vira. Tequila. Olha o que temos de sobremesa, um chocolatinho. Hein? O cara pegou um hotel, pegou um quarto de hotel pra eu pro Luiz com cama de casal, achando que a gente era casado. Mas tá decidido, a gente vai ficar ali. Bom dia. A gente tem café da manhã às 5 horas. Agora são 4. Eu acordei às 3h30. E pra não ficar sem comer, dá tempo de digerir a comida, comer devagar e tal. Eu desci, peguei um café. Pedi, né? O café já tá pronto. Eu falei, por gentileza, você poderia me dar um pouco? Porque até a gente chegar no horário da corrida, a gente não pode comer em cima do horário. Ele me deu café, que tá uma delícia, inclusive. E ontem a gente comprou pão, né? E o pão seco. Que ele falou, não tinha nenhuma geleinha, nenhuma manteiguinha. Eu tô falando que a gente vai comer no improviso. Porque assim, eu não vou comer o requeijão. Mas a gente tá sem faca. O Luiz lavou o cartão. E tá passando requeijão com o cartão do quarto. Isso? É praticidade. Faz assim, ó. Passando... Tapa. Fiz um triplo carpado duplo pra comer depois da prova. Saindo do hotel. Energia pra cima! E a gente vai a pé. Your cancer fits my life. Your candle to kill. You're my baby. What's up? Meu Deus. Largadinha. Foi, porra. Terceira, caralho. Boa, parabéns, parabéns, tá chegando. É terceira, porra! Cara, que foda! Oh!
E aí? Já chorou tudo? Chorei. Fim de prova com as minhas alunias. O que quer dizer? Terceiro lugar geral. Eu queria fazer abaixo de 4 horas. Deu 3 horas e 40. Uhum. Baixo pra caralho no peso de 5 e 10. E olha só, o cara me avisou que eu tava em quarto lugar nos... Eu tinha andado 21 ainda. Olha. Pensa a pressão na minha cabeça. Nossa! Aí eu passei aqui, tava incentivo. Eu passei que tava na terceira, ela me voltou. Eu passei ela de novo. E agora, eu acho que ela chegou em sexto ou sétimo, porque umas outras mulheres chegaram. Passaram. E eu fiquei morrendo de medo. Eu falei assim, vou buscar aqui também. Agora vamos subir no pódio, com as panturrilhas doendo, caralho. O pessoal que me incomodou a vinda toda no ônibus me deu um isotônico agora. Agora sim, eu vou melhorar. Não, agora eu tô bem recuperadations. Carolina Conrad, 3 horas, 40 minutos e 4 segundos. I just wanna stay bad, stay mad, chip on my shoulder, cause they treat me like an outcast. I ain't gonna take that, stay back, I'll be swinging hard till the hits come in all caps. I ain't gonna lay back, pray that someone's gonna help me, ain't nobody like that. I ain't gonna wait, that's all fact, give me one shot and I'll never get the throne back. I'm sick of being cautious, I'ma go cause something, can't stop this. I'ma steal everybody's lane, call it shoplift. Sick of hearing everyone complain when they thoughtless. Ai, estamos em Cascavel. Na verdade, hoje já é quarta-feira. Vim mostrar pra vocês bem bonitinho o troféu. E dar meu relato sobre a maratona. Eu guardo até o numeral da prova, né? Depois eu mostro o meu cantinho, que a maioria de vocês já deve conhecer, onde que eu guardo as coisas. Troféu, numeral, medalha. Mas, gente, o jeito que eu estou caminhando. Eu já tô bem, caralho. Dói um pouco, tipo assim, aqui na panturrilha, mas já tô ótima. Ontem eu tava andando igual uma senhora, assim. Eu demorava horrores pra sair do lugar. E na segunda nem me fala. Eu acho que foi a melhor escolha da minha vida pegar folga do meu trabalho na segunda. Porque eu fiquei morta o dia inteiro no sofá. E depois eu fui na UPA fazer a recuperação muscular. E eu só estou boa por conta do recover lá da Upper. E faz toda a banheira de gelo. A banheira quente, que faz esse contraste. Faz eletroestimulação. Faz liberação manual, instrumental e a bota. Estou ok hoje. Mas meu relato da maratona. Foi minha primeira maratona. Óbvio que eu fui pensando pra lá, com os meus objetivos. Completar os 42. Depois a gente começa a treinar e a gente pensa assim, não ficar ociosa, ou seja, não precisar caminhar. E terceiro objetivo, terminar a prova sub 4, antes das 4 horas. Quem faz uma maratona, 42 km, tem 6 horas pra terminar a prova. Tinha gente terminando com 6 horas e meia. E o que acontece? Eu vou contar tudo o que aconteceu na prova. Estava lá, começamos a correr, eu e o Luiz, deu o Luiz nos 4 km, ele foi pra frente, ele me largou. E tipo, eu falei, não vou forçar pra acompanhar ele, porque ele tá mais forte, e senão eu vou quebrar. E aí vai dar pau, né? Aí eu continuei, grudei num cara lá que tava com um pace massa, e tinha uma mulher de moto que passava, e ela falava 4006, que era o nome do meu numeral. Uma hora eu olhei pra você, o que que eu fiz? E ela era uma mulher da organização. E aí que eu percebi que ela tava falando de quem era dos 42, tipo assim, ah, é um 42 aqui que acabou de passar, então tá na prova. Quando a gente chegou nos 21, os 21 voltava pra terminar a prova, e os 42 continuava. Então a gente no quilômetro 20, grudou um cara de bis e um cara sentado atrás da bis com uma câmera. E ele olhou pra mim e falou assim, bora tentar manter que você tá em quarto. Daí eu falei, o quê? Quarto dele, quarto geral feminino. Daí eu falei assim, não acredito. E eu me jogando água, né? Falei, bora tentar manter, se não der paciência, mas vamos tentar manter. E eu tava num ritmo muito bom. Se eu chegasse num pace de 5,39, eu já ia estar nos 5,30 e poucos, eu já tá muito feliz. Mas eu pensei, vai pra 5,40, 5,45. E eu mantendo um pace ali de 4,46, 4,48, 5,55. Daí chegou essa mulher de novo e falou assim, você está em quarto. Daí eu falei assim, gente, puta pressão, né? No quilômetro 20, eu tenho mais 22 quilômetros pra correr com a pressão na cabeça, não deixar ninguém passar em mim. Mas eu fui pensando nem em categoria. Eu fui pra fechar a prova. E daí eu correndo bem bonitinha, não forcei pra alcançar que tava em terceiro, e eu olhei uma mulher na minha frente, de cinza. Aí eu falei assim, é o terceiro lugar. E daí eu continuei correndo, falei, não vou passar ela. Se for consequência de eu estar mais forte que ela, beleza. Grudei nela, passei. Fui uns 10 metros pra frente, ela fez assim, ó. Me passou de novo. Deu um tiro pra me passar, mas eu tô mais forte do que ela. Continuei correndo, sabia que eu ia alcançar ela. Aí eu alcancei ela de novo, passei. Nessa hora, eu tava nos 27. E nessa hora eu encontrei o Luiz. Daí nos 28, 29, o Luiz ficou. E eu continuei. Não precisei parar pra caminhar nenhum momento. Fui uns 42 correndo. E a mulher chegou e falou assim,
assim, você tá em terceiro. Daí eu falei, se você me der uma carona nessa moto, eu fico em primeiro. Deu risada, ele não me deu uma carona. E a galera, e voltando, falava assim, bora, guerreira, você tá em terceiro. A galera foi me avisando, tipo, eu já sabia. Mas, tipo, torcendo por mim. Quando chegou no quilômetro 41, eu comecei a dar pau. Eu falei, agora é a minha hora, ninguém mais me alcança. Consegui ainda aumentar minha velocity e continuei. Filmando, eu falei assim, terceiro, caralho. Terceiro, caralho. Tô me segurando pra não chorar. Boa, parabéns, parabéns, tá chegando. Porque se eu chorasse, ia trancar minha garganta. Aquele choro de soluçasse. E não dava pra respirar. Eles acionaram aquela biuizeira. Tipo assim, a terceira colocada tá chegando, galera. E eu assim... Eu não acredito. Até a hora. Fechou 42 quilômetros, quase 600. A prova é 42,195. Felicidade no meu coração. Jamais eu imaginaria. Tem que comprar mais prateleira pra pendurar os meus troféus. Guardinha assim, ó. Bem bonitinho aqui, duas provas, mais uma não ganhei troféu. Tem outro aqui, ó, medalhinha de crossfit também. E daí tem este daqui, tem esse daqui, tem essa do vinho. Tem esse aqui que não teve troféu, mas teve, eu fiquei em primeiro lugar. É, e era com percurso de cerveja e a premiação era R$200 em chope. Bebi tudo. E é aqui também, e essa de Campo Grande, linda, né? E o vídeo foi esse, espero muito que vocês tenham gostado desse daily vlog. Esse final de semana foi maravilhoso. Não filmei nada no busão, porque realmente... A gente tava podre, eu tomei duas latinhas de cerveja, não consegui dormir de tanta exaustão nas pernas. Mas agora já estou bem pronta pra próxima. Mentira, não tô pronta pra próxima. Pensando numa próxima e acompanhe o próximo vídeo. Se você não viu os últimos, vai ver também que tem um monte de vídeo aqui nesse canal, ok? Beijo no coração de vocês. Não esquece de ver se você tá inscrito no canal, com o sininho ativado pra todas as notificações. E me siga nas redes sociais pra você me acompanhar, acompanhar a minha vida inteira. Beijo na bunda.